Bom, eu acho que a maioria não entenderam, né? Então vamos lá, pessoal. Vamos começar nosso mini curso Libras Consciente com toda garra. Bom, boa noite. Sejam todos bem-vindos a esse nosso mini curso Libras Consciente. O meu nome é Poliana, eu sou psicopedagoga aqui do Unifem e é um prazer receber você aqui nessa noite de segunda-feira. Bom, esse projeto ele nasceu com muito carinho a respeito da nossa colaboradora e professora desse mini curso aqui nessa noite, a professora Ilse. Nós entendemos que enquanto nós pensamos sobre o processo de inclusão da pessoa surda, a gente sempre pensa na questão da comunicação, não é mesmo? E como assim comunicar? Será que é só as pessoas que fazem cursos e cursos que vão conseguir adquirir essas competências? Pensando nisso, a gente resolveu, né? Esse projeto nasceu com muito amor pela professora Ilse, ofertar esse mini curso tanto para os nossos alunos aqui do Unifem, como também para a comunidade externa. Bom, sem mais delongas, eu vou apresentar a professora Ilse para vocês. Ela é pedagoga, especialista em docência e interpretação de Libras. Ela também fez especialização em Libras básico, intermediário e avançado, e atualmente ela é intérprete de Libras aqui no Unifem, inclusive há 8 anos. É um prazer ter a Ilse aqui conosco. Bom, Ilse, primeiramente, muito obrigada pela sua participação, por ter aceitado esse convite de ofertar esse mini curso que é tão importante para as pessoas, né? Para a comunidade surda também. E é um prazer ter você aqui conosco essa noite. Então vamos lá, Ilse, vamos lá começar a falar sobre Libras. O que que é isso? Vamos lá fazer esse mini curso? Show! Boa noite, Poliana. Boa noite, pessoal. É com muita alegria que a gente dá início a esse curso. Esse curso realmente saiu do meu coração pelo fato de eu ter conviver com surdos dentro da universidade e ver a dificuldade que tem de comunicação do ouvinte com surdo. É uma barreira que a gente precisa de quebrar, e nós sabemos que nós, como ouvinte, nós podemos quebrar essa barreira, nós podemos ultrapassar essa barreira. A gente precisa de entender um pouquinho da Libras, né? Libras, Línguas Brasileiras de Sinal. Esse mini curso, o objetivo dele é praticar a Libra, não é um curso muito de teoria. Hoje, como nós estamos iniciando a nossa primeira aula, eu pretendo dar uma palazinha bem pequenininha de algumas coisas que eu creio, algumas informações que são bem importantes para a gente começar a entender esse mundo visual. Então, nós vamos começar falando um pouquinho de determinados assuntos que é muito importante. Eu espero que vocês gostem. É uma língua que a gente precisa de praticar. É algo que eu amo e que eu vivencio muito a realidade dos surdos dentro da comunidade, dentro da sociedade. E nós sabemos que nós temos poder para mudar essa realidade, que nós temos poder para quebrar essa barreira. Então, vamos começar o nosso curso de Libras? Eu espero que vocês gostem. Fiquem preparados, porque a gente vai movimentar muito, porque é uma língua visual. De preferência, ó, começa a movimentar os dedinhos, começa a articular, porque a gente vai usar muito as nossas mãos para fazer algo bem legal, para a gente poder ter acesso. É um curso básico, mas que quando você chegar, encontrar com o surdo em qualquer situação, você vai ter a liberdade de poder cumprimentá-lo, de entender um pouquinho disso. Desse mundo maravilhoso que ele, né, um mundo do silêncio que muitas vezes nós ouvintes não temos consciência do que acontece na vida de um surdo. E hoje a gente vai compartilhar com você um pouquinho disso, um pouquinho da nossa vivência, um pouquinho da nossa experiência. Combinados? Bacana, Ilse. É só lembrando para você que é aluna aqui do Unifem, tem um link aí da inscrição para você preencher, né? E depois a gente poder observar a questão das horas acadêmicas e certificado digital. Combinado? Então vamos lá, Ilse. Vamos começar compartilhando a tela, né? Pois é.
Vamos começar. Ah, só um detalhe. No final do nosso encontro, pessoal, a gente vai ter uma convidada, tá? Que é da área também, dessa questão da deficiência do surdo. E se você, porventura, apresentar alguma dúvida, você pode deixar aí no chat que eu vou passando aí para a Ilse, para a professora Ilse responder aí, ok? Ok, Poliana. Pode passar o slide, por favor. Vamos passar o slide para a gente começar? É assim mesmo, irmão, pessoal. Primeiro, eu quero falar para vocês um pouquinho sobre a história da Libras. A Libras, ela surgiu no Brasil em 1857, que formou a primeira escola de Libras. Essa escola, ela veio para o Brasil através de um francês, Eduardo, e ele criou a primeira escola, que tinha nome de Surdo Mudo. Com o passar do tempo, eles perceberam que esse nome não era viável, que não era assim, que estava errado, e essa escola mudou para o nome de Inês. É uma escola, como vocês estão vendo no slide, é essa foto, é uma escola bilíngue, onde todo profissional que trabalha lá é fluente em Libras, é uma escola onde que ensina como primeira língua a Libras, é uma escola onde o português é a segunda Libras, e o que acontece? Lá, os surdos vão ter contato com a língua natural deles. Por quê? Lá, eles vão ter contato com outros surdos, então eles vão desenvolver a língua natural deles para depois aprender o português. Como segunda língua, é consequente, mas é diferente de uma escola regular, que na escola regular é um surdo, uma sala de um monte de ouvinte, e que vai aprender português como primeira língua. Essa escola, ela existe até hoje, ela está no Rio de Janeiro, é uma escola que acrescentou muito na vida dos surdos. Ela ajudou muito, porque o que acontece? Muitos surdos, a maioria dos surdos, eles não são filhos de pai surdos. Então, geralmente, a maioria é o pai e a mãe é ouvinte. Então, o que acontece? O surdo não convive com a língua natural dele. Então, ele tem uma perca muito grande e isso dificulta ele aprender o português escrito, porque a gente sabe que a Libras é uma língua oficial e ela é... O surdo, ele precisa de aprender o português, ele precisa de aprender a escrita. E quando ele entra para a escola de Libras, a escola Inês, uma escola bilíngue, ele consegue aprender a língua natural dele com muita facilidade e é inserido português. Então, geralmente, o aluno que consegue ser inserido nessa escola, ele tem um aproveitamento melhor. Diferente da escola regular, porque o que acontece na escola regular? Na escola regular, o surdo ele tem muita dificuldade. Porque o que acontece? Muito surdo entra para a escola e ele não tem convivência com outro surdo. Ele não tem convivência com a língua de sinais. Então, ele tem uma perca muito grande. Ele só tem direito de um intérprete dentro da sala de aula no início da alfabetização, no ciclo inicial da escola. Então, imagina para vocês verem a dificuldade de um surdo. A criança, quando ela nasce, ela tem os pais para poder falar e ela vai ouvindo os sons e começa a balbuciar. Então, assim, a criança, ela aprende a falar desde quando ela nasce. E o surdo, ele vai aprender a língua dele, às vezes, com 6, 7 anos. Então, é uma perda muito grande. Por isso que, muitas vezes, o surdo tem muita dificuldade na escrita de português. Muitas vezes, o surdo tem dificuldade até na própria língua de sinais. Então, assim, essa escola que contribuiu muito para a vida dos surdos, para a melhoria, né? Que chama INES, Instituto Nacional da Educação Surda. Vamos passar ao próximo slide? Eu quero falar um pouquinho das características da Libra. A Libra, como você sabe, ela nasceu da Lei 10.436, em 2002. Ela é uma língua gesto-visual, por quê? Porque o surdo, a língua dele é visual, então ele fica atento a cada gesto que a gente faz, e a importância da gente tá passando a imagem para o surdo, para ele visualizar, ele entender o contexto do que está acontecendo. Ela ocorre, não é regional, tá, gente? Ela não tem regional, ela diferencia de um estado para o outro, como qualquer outra língua, ela tem suas variações, ela tem sua estrutura gramatical. Como toda língua, ela tem suas colocações. É uma língua que está em desenvolvimento. É uma língua que ela ainda está
ela começou há pouco tempo, ela está desenvolvendo e está se estruturando. Então, muitas vezes, quando a pessoa fala assim, ah, a Libra é uma língua universal, qualquer lugar que você chegar, você vai saber sinalizar, não. Ela não é universal. Da mesma forma, quando a gente nasce no Brasil, que a gente vai para outro país, que a gente precisa aprender outra língua, e a gente muitas vezes tem dificuldade, porque a segunda língua da gente vai ser aquela que a gente aprendeu, no caso, e a nossa primeira língua, que é natural, o português, a gente vai ter dificuldade. Da mesma forma, é o surdo. Muitas vezes o surdo tem muita dificuldade de comunicação, porque ele não é inserido na língua natural dele. Então, se eu for para outro lugar, com certeza, eu vou ter dificuldade de... Não vai ser sinal diferente, é igual uma língua. A Libra é uma língua e tem toda a movimentação que qualquer língua tem, ok? Vamos para o próximo slide. Ilse, só um momentinho. Você falou que a Libras, ela tem a questão da variação, né? A variação linguística. E me diz uma coisa, me veio aqui uma dúvida. Existe gíria na Libras? Explica para a gente um pouquinho. Pois é. Juliana, a Libra... Opa, peraí, Ilse. Vamos deixar como enquete para as pessoas que estão assistindo a gente agora? Pessoal, coloca aí para mim nos comentários. O que vocês acham? Existe ou não gíria na língua brasileira de sinais? No final, isso você vai responder para a gente, combinado? Combinado. Então, aí, ótimo. Quero ver vocês. Tá bom. Então, vamos para o próximo slide. Aí eu quero falar para vocês, aí quando a gente fala que a Libra é uma língua gestual, a gente logo imagina que criou assim. Não, gente, ela é legalizada, ela tem toda uma estrutura, como eu disse para vocês. Então, a língua de sinais, ela surgiu como? Cada sinal surgiu como? Através das configurações de mão. Então, a gente vai ver que tem várias configurações de mão, e a partir dessa configuração de mão nasceu o alfabeto manual, nasceu cada sinal, né? É através dessas posições, quer dizer, os surdos que criaram essa configuração de mão, a partir do visual, a partir do que trouxe entendimento para ele, para essa língua ser desenvolvida e passar a informação bem clara para o surdo. Então, assim, nós temos várias configurações de mão, como eu vou mostrar no próximo slide, as configurações de mãos. E que acontece? Como toda língua está em desenvolvimento, a Libra não para. A tecnologia está avançando e novas palavras vão surgindo, vai surgindo novos produtos. E a Libra também acontece da mesma forma que o português. Quando surge novos sinais de nova tecnologia, a Libra também é da mesma forma. Os surdos, eles criam sinais para poder interagir com o novo. Né? Tem a sociedade, a comunidade surda, que ela se reúne entre si, visualiza o que está acontecendo dia a dia, e eles vão criando sinal para que a informação possa ser passada para facilitar a comunicação deles. Porque imagine se fosse fazer datilologia o tempo inteiro. Então, os sinais são criados a partir dessas configurações de mão. Por exemplo, a configuração de mão em A. Aqui, ó, essa é a configuração de mão em A. A partir dessa configuração, a gente consegue fazer esse sinal de saudade, de sobrinho, de sábado. Então, como a configuração de mão, é feito vários sinais, né? Então, isso facilita muito a interação do surdo quando ele usa essa configuração de mão. Então, o que eu quero deixar bem claro para vocês, quando eu falo dessa configuração de mão, é o seguinte. Porque muitas vezes, a gente tem que ter muito cuidado na hora que a gente vai aprender a sinalizar. Por quê? Porque a posição que você põe a mão, o local que você vai sinalizar, a forma que você vai usar, a configuração de mão que você vai usar, vai influenciar no que você quer passar para o surdo. Porque muitas vezes, se você usa a configuração de mão totalmente errada, você não vai estar passando a informação. Então, a importância da gente movimentar as mãos e aprender a configuração de mão para a gente poder fazer o sinal certinho. Tá bom? Vamos para o próximo slide? Gente, eu não poderia deixar de falar isso. Surdo mudo, apague essa ideia. O que que a gente fala? A maioria das pessoas fala, o surdo mudo? Não. O surdo não é mudo. Por quê? Porque o surdo, ele só não fala porque ele não escuta, porque ele não aprende as tonalidades das palavras.
O surdo, ele não tem problema nenhum nas cordas vocais. Não tem problema nenhum. Se vocês perceberem, principalmente quando o surdo fica muito nervoso, ele emite muito som. Só que ele não consegue falar porque ele não aprendeu a falar, ele não ouviu. A criança, desde bebezinho, a mãe está falando, ele está ouvindo sons e está aprendendo. O surdo não. Então, por favor, vamos apagar essa ideia, porque o surdo não gosta dessa taxa. Surdo mudo. Não existe surdo mudo. Pode até acontecer de ter algum surdo mudo, se ele tiver problema na corda vocal. Mas no mais, não. Surdo, ele é uma pessoa que fala de uma maneira diferenciada. Então, vamos apagar essa ideia. Aprendam hoje que surdo mudo? Não, tá bom? Próximo slide. Outras coisas que eu preciso falar com vocês que eu acho de muita importância. Às vezes a gente vê a pessoa interpretando, principalmente música, né? Porque a gente quer passar a emoção da Libras, né? A pessoa fala, nossa, a Libra é linda demais. Eu fico vendo a pessoa fazer Libras, que lindo. Mas muitas vezes a gente não entende a importância do espaço. O que a gente está passando aqui? O espaço que você deve sinalizar. Então, a Libras ela deve ser sinalizada do alto da cintura até o alto da cabeça e nas laterais. É esse quadrante que você tem para sinalizar. Então, você vê uma pessoa fazendo a música, a pessoa vai lá e levanta a mão, parece que está bailando, né? E vai lá embaixo e levanta. É lindo para o ouvinte, mas para o surdo não é, porque percebam bem, se a Libra é uma língua visual, e se o surdo precisa de saber a configuração de sua mão, se você joga ela para lá, joga ela para cá, e o surdo começa, imagina, se coloca no lugar dele, ele perde até o interesse, porque na realidade, ele vai ver só movimentos, você não vai passar uma comunicação clara para ele, né? Por exemplo, aqui, ó, o sinal vida, né? Isso aqui é um sinal de vida, aí eu pego e faço. É lindo, né? É lindo, mas eu preciso de ter uma contextualização. A gente precisa de aprender que a gente consegue passar a emoção da língua fazendo a Libra, o sinal bonito, passando a emoção e usando o corpo para expressar. Mas não dessa forma assim que não deixa clara a comunicação. Por exemplo, que olha... Eu fiz a mesma coisa, como se eu estivesse entregando a minha vida para Deus. Agora, eu peguei a minha vida aqui, ó, e levei. Mas aí, olha, o tempo todo ele conseguiu ver a minha configuração da mão, e a pessoa faz assim, ó. Que é isso, né? Então, a gente tem que tomar muito cuidado. Lembre sempre que, para você sinalizar, você tem que usar do alto da cintura ao alto da cabeça, esse quadrante aqui. Então, todo sinal vai ter... O local onde que vai, né, o parâmetro, o local onde que você vai sinalizar, o ponto de articulação onde você vai fazer o sinal. E vai ter os sinais que ele é abstrato, que ele é no ar. Então, quando acontecer isso, o que vai acontecer? Você pode fazer, mas não precisa de levantar tanto, igual Deus. Por exemplo, Deus é letra D, você vai levantar, mas você não vai fazer esse Deus aqui, você vai fazer Deus. Tá vendo que eu fui um pouquinho acima da minha cabeça, mas eu não fui tanto, eu não fiz aqui. Deus, porque não tem necessidade. Aqui eu já estou indicando que eu estou falando de Deus. Ok? Entenderam? Então, assim, nada de balar, tá bom? Datilologia. Poliana, você sabe o que é datilologia? Não, Wilson. Estou louca para aprender. Explica para gente. Ah, tá. Datilologia. Eu acho essa palavra muito linda. Datilologia é escrita com as mãos. Datilologia é você sinalizar usando as mãos. É escrever com as mãos, é sinalizar com as mãos. Como que é a datilologia? Como que ela é usada? Por que que tem a datilologia? A datilologia é um mecanismo que você tem para você tirar dúvida, para você se identificar, para escrever seu nome, para você... Às vezes, de repente, o surdo te dá um sinal, mas você não lembra, você esqueceu o sinal. Aí você pede ele para fazer datilologia. Isso ele vai fazer o quê? Ele vai soletrar o que ele está falando. Aí você vai entender. Por quê? A datilologia é muito importante. Por quê? Porque ela tira minhas dúvidas, é uma via de mão dupla. Ela tira tanto a minha dúvida como a dúvida do aluno, né? Do surdo. O que que acontece? Por exemplo, se o surdo me fizer um sinal e eu não entender, eu vou pedir ele para fazer datilologia. Ele vai fazer. Ah, e outra coisa interessante. Muitas vezes, a diferença do surdo para o ouvinte é que o surdo
ele usa a escrita para poder escrever. E quantas vezes, muitas vezes, as pessoas escrevem errado e a gente consegue entender. Na língua de sinais, é a mesma coisa. Às vezes, o surdo não consegue memorizar. Ele tem uma dificuldade de memorizar para poder soletrar para você. Mas aí, muitas vezes, você consegue entender o que ele está falando. E aí, a gente corrige e, assim, a gente está inserindo o português através da datilologia para os surdos. É muito usado para poder falar nome de cidades. Às vezes, cidadezinhas que não tem sinal, ou que você não conhece, em outro estado. Aí, ele vai te dar o sinal, né? Por exemplo, vamos dar um exemplo. Aqui, a cidade de Sete Lagoas, o sinal dela é esse. É o número 7 balançando. Então, às vezes você fala, onde você mora? Se você fizer assim, uma pessoa que não é daqui, falar, onde que é isso? Aí você vai falar, é Sete Lagoas. Você vai escrever a palavra Sete Lagoas e ele vai entender. Então, a partir daí, ele pegou a informação e quando ele vai comunicar com você, ele já sabe. Porque, diferente da gente, o surdo ele memoriza sinal, enquanto a gente memoriza a palavra. Então, o surdo vai, a próxima vez que ele conversar, quando você fizer assim, ele vai entender direitinho. E às vezes, se você pedir ele para fazer datilologia, ele já esqueceu como é que faz. Porque é diferente da gente. Então, a datilologia ela é muito importante. A gente tem que ter muita... não precisa de ter medo de fazer datilologia. A gente tem que ter calma, né? Pedir para poder fazer quantas vezes eu preciso. O que, que acontece? Muitas vezes, a datilologia ela é muito difícil. Tanto para o ouvinte, como para o surdo. Então, às vezes, a gente escreve uma palavra. Não entendi. Pode repetir para mim, por favor? Isso no meio do surdo, isso é tão normal. Da mesma forma que a gente muitas vezes tem dificuldade de visualizar o que o surdo está fazendo em relação à datilologia, o surdo tem dificuldade de formar a palavra quando você está soletrando. Então, assim, não tenha vergonha de pedir. Faz de novo, faz devagar. Tenha paciência, não tem problema, porque isso é natural. Então, você pode usar a datilologia quantas vezes for preciso. Você que está iniciando agora, é assim que você vai aprender essa língua com fluência, porque você vai perguntar para o surdo e ele vai te ensinar sinal. De repente, cada dia você está aprendendo um sinal novo, porque os sinais estão aparecendo aí todo dia, sinal novo. Igual nossa língua portuguesa também, que todo dia aparecem palavras novas. Com significado diferente, para o surdo não é diferente. Então, assim, é uma forma de você aprender, de você interagir com o surdo. Pode passar o próximo slide. Ótimo. Ô, Ilse, só um momentinho, eu gostaria de esclarecer aqui uma dúvida que as pessoas estão perguntando. Pessoal, para quem é nosso aluno aqui do Unifem, no formulário é interessante que preencha com o nome completo, matrícula e o curso, né? E dessa forma, nós conseguimos validar aqui a questão das horas acadêmicas automaticamente. E para quem é comunidade externa, você, nosso convidado dessa noite, pode preencher também esse formulário, ok? De forma que a gente possa emitir esse certificado digital para você. Tudo bem? Consegui esclarecer? Obrigada, Ilse. Pode continuar, por gentileza. Continuando, quando a gente fala da datilologia, e como eu disse para vocês, é uma ferramenta que a gente usa para tirar dúvida, para trocar informações que às vezes a gente não entendeu. Então, é uma maneira de interação, de uma forma, usando o alfabeto manual, soletrando. Por exemplo, igual está aqui nesse slide, o sinal de certo. Então, você vai fazer essa configuração de mão aqui, você vai fazer certo. Esse é o sinal de certo. Mas digamos que o surdo vira e fala para mim certo, eu não sei o que sinal é esse. Aí eu vou pedir, ele faz a datilologia, então ele vai soletrar para mim o C, o E, o R, o T e o O. Certo. Então agora eu já captei. Então agora eu sei que o sinal de certo é esse aqui. É muito fácil. Então, a datilologia a gente usa para soletrar as palavras para poder trocar informação. Ok? Vamos para o próximo slide? O alfabeto manual. Gente, agora nós vamos começar a praticar o que a gente falou. Falei com vocês que nossas aulas seriam aula prática, então agora vamos começar a praticar. Eu sei que tem muitas pessoas que estão participando e que já sabem um pouquinho da Libras, mas eu quero pedir para vocês paciências e vamos treinar todo mundo junto. Agora a gente vai passar o alfabeto manual e eu peço a vocês que façam, que acompanhe o vídeo aí, a Poliana está aqui também para aprender com a gente, e eu vou estar observando cada sinal que Poliana fizer, e vou corrigir para ela poder interagir também, porque de repente a forma de sinalizar dela errada é a mesma que vocês em casa estão fazendo também,
E lembrando uma coisa, a primeira vez que eu passar o alfabeto manual para vocês, eu vou fazer sempre com a mão aberta para poder para vocês mostrarem para vocês a configuração de mão. Depois, da segunda vez, eu já vou fazer o alfabeto manual. Uma coisa que eu quero passar para vocês, que eu acho que é de suma importância, porque a gente tem mania de fazer andando. E não tem necessidade. Tudo é mais fácil quando está paradinho, principalmente o alfabeto, quando você vai fazer datilologia. Né? A gente faz datilologia. A, B, C, D. Imagina para a pessoa que está visualizando, já que a Libras é uma língua visual. Então, o surdo ele tem que visualizar o que você está vendo. Então, a gente pode começar a aprender, fazer o possível para a gente fazer, a gente vai movimentar os dedos, mas a gente não vai ficar passeando com a mão. Combinado? Então, a gente vai fazer, por exemplo, eu vou passar para vocês, mas, por exemplo, A, B, C. Eu não vou fazer A, B, C, D. Combinado? Isso é muito importante, porque às vezes a gente aprende fazendo esse movimento e às vezes dificulta para a pessoa visualizar. Combinado? Então vamos lá? Vamos começar nosso treino? Todo mundo preparado? Antes aqui, ó, vamos movimentar as mãos, né? Eu sugiro vocês que quando você tiver a oportunidade, pega um jornal, começa a amassar um papel, ou aquela bolinha de fazer fisioterapia, né? Para os dedos ficar bem flexível para você sinalizar bem claro e fazer uma comunicação bem legal. Combinado? Vamos começar? Então vamos lá, pessoal. Aqui, ó. Vou mostrar sempre a minha mão aberta para poder vocês entenderem a configuração que a gente vai usar. Então, aqui, ó, a mão aberta. A letra A, você vai fechar, o dedo vai ficar na lateral. A. Todo mundo pegou aqui, ó. Dedo fechadinho. A. A letra B. Tá vendo aqui, ó? Você vai dobrar o dedão aqui, ó. B. A letra C. Aqui, ó. Você vai fazer essa curvinha aqui com a mão. A letra D. Você vai fechar a mão e levantar esse dedo aqui, ó. D. Letra D aqui, ó. Então, você vai levantar o dedo. D. Tudo tranquilo? A letra E aqui, olha, você vai encolher esses dedos e fazer assim com o dedão. Isso aqui é a letra E. A letra F, você vai abaixar esse dedo aqui. E com o dedão, você vai colocar na frente dessa letra para formar a letra F. Aqui, ó. Este dedo e esse aqui, ó. F. A letra G aqui, olha, você vai abaixar esses três dedos. E vai encostar o dedão no seu dedo aqui, ó. G. H é uma letra interessante. Por favor, Jean, coloque o alfabeto manual do lado aí pra gente poder dar sequência. Isto. Muito obrigada. O H, a gente vai usar essa configuração de mão aqui, ó. São dois dedos. E esse dedão a gente vai colocar entre meio. Faz aí, Poliana. Deixa eu ver se você tá fazendo certo. Aí você vai fazer isso aqui, o dedão você vai colocar no meio. O que é interessante, que essa configuração de mão você vai usar para fazer três letras. Então, o H, você vai dar uma rodadinha assim, ó. H. O K, você vai fazer para cima. E o P, você vai virar para frente. Então, vamos lá? H, aqui, ó. Dois dedos, o dedão no meio e a gente vira. H. O I, você vai abaixar os dedos e deixar só o dedinho, ó. I, essa é a letra I. O J, você vai desenhar o J no A. J. O K, a gente vai usar a mesma configuração que a gente usou para H, mas porém a gente vai para cima. K. O L aqui, ó. Ó o L desenhado aqui, como é que é lindo. L. M, três dedos para baixo. N. O O, você vai só fechar aqui, ó. O O. O P, a mesma configuração do H, porém para frente. P. O Q, a gente vai fazer, ó. É o mesmo que o G, porém para baixo. Tá vendo? O G é assim, o Q é para baixo. Q. R aqui, ó. Você vai colocar um dedo atrás do outro, né? R. Tá vendo aqui, ó? R. O S. O A não foi assim? A única diferença é você colocar o dedo na frente para formar o S. S. S.
Certinho? Agora o T, aqui, ó, você vai usar a mesma configuração de mão, porém, você, em vez de você colocar o dedão na frente, você vai colocar o dedão atrás. Poliana? Tá conseguindo fazer, Poliana? Tá conseguindo acompanhar? O T? T? Tranquilo, isso. U? V? O X, aqui, ó, é uma puxadinha aqui, ó. Você vai fazer isso com o dedão e vai dar uma puxadinha. Por que isso? Quando você não escreve X, você não escreve assim, não dá o corte no meio. Então, é como se o seu dedo fosse a voltinha do X e você dá a puxadinha. Isso é para você memorizar, tá? X, W, Y aqui, ó, como se fosse um aviãozinho aqui, ó. Para cima. E Z, você vai desenhar a letra Z. Beleza? Agora vamos fazer todo mundo sem mostrar muita configuração da mão. Eu vou fazer direto para vocês recapitular. Vamos lá junto? Todo mundo junto? A. B. C. D. E. F. G. H. I. J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X e Z. Lembrando, o C cedilha que eu não fiz, eu não sei se o pessoal colocou no chat, não sei se vocês perceberam que eu não fiz o C cedilha. Vocês estão atentos, pessoal? Ilse, você poderia repetir novamente o alfabeto? Aí eu vou pedir para o pessoal da informática deixar você na tela inteira, porque teve uma aluna aqui que comentou que não conseguiu observar o alfabeto por causa da telinha do lado. Você poderia repetir? Com certeza. E, ó, o C cedilha, antes de eu começar aqui, ó, o C cedilha, você vai fazer o C e vai dar só uma balançadinha. Então, vamos lá? Começando aqui, ó. A. B. C. D. Aqui, ó. C, junta os dedos e levanta isso aqui, ó. D. E. F, aqui, ó, o dedo na frente, o dedão na frente. G, H, I, J, K, L, M, N, O, P. R, S, o T, não esquece que o dedo é para dentro, né? O dedão é para dentro, T, U, V, X, W, Y e Z. Ok? Conseguiram pegar? Muito bom. Uma dúvida, podemos usar qualquer uma das mãos? Pergunta interessante. Na realidade, a gente tem mais facilidade de usar a mão direita, porque a gente tem mais destreza nela. Mas muitas pessoas que, né, fazem com outra mão, e vai depender de você. Não tem importância de qual mão você usar. Desde que você sinalize tudo de um lado só. Você não pode fazer o A com a mão e o B com a outra. Você vai usar uma única mão e você vai sinalizar, né, fazendo o alfabeto todo. Não pode fazer A, B, mas você pode usar qualquer uma das mãos, não tem problema. Eu acredito que você usar, igual no meu caso, né, usar a direita é mais fácil, porque eu tenho mais destreza na mão direita. Ok? Ok. Ô, Ilse, só pra gente fechar o alfabeto, a Yane tá, gostaria de saber como que é o Y novamente, por favor. Aqui, ó. A mão aberta, você vai fechar, vai ficar o dedinho e o dedão. E você vai fazer pra frente, aqui, ó. Y. Ok? Ótimo, obrigada. Ana, mais alguma dúvida? Não, Ilse. Então,
então tá tudo tranquilo. Eu quero falar para vocês agora, a gente vai aprender como que a gente faz para cumprimentar um surdo. Mas antes, eu queria passar uns detalhes para você. Como a gente sabe que a língua de sinais ela é uma língua visual, a gente tem que pensar, né, no visual. Então, na realidade, existe um sinal de muito, que é esse aqui, ó. Mas na Libra a gente não usa muito fazer esse muito. Porque é através da expressão que a gente dá intensidade no que a gente vai falar. Então, por exemplo, se você vai cumprimentar uma pessoa, a gente tem que ficar atento. Primeiro ponto, quando você vê uma pessoa a primeira vez, você encontra com a pessoa, geralmente você cumprimenta e você se apresenta, não é? Olá, tudo bem? Eu sou a Ilse. E no surdo não é diferente. E a gente tem que entender que o surdo, além do nome, a gente tem o nosso próprio sinal, que é o próprio surdo que dá. Ele olha uma característica sua e ele cria um sinal para você. Então, sempre que você vai encontrar com o surdo, você vai se identificar para ele. Até mesmo por quê? Porque se você não tem um sinal, automaticamente o surdo já vai ficar atento a alguma característica sua para criar um sinal, porque para facilitar para ele depois dele interagir com você. Mesmo porque nós, ouvintes, a gente grava o nome e o surdo ele grava o sinal. Então, muitas vezes a gente vai conversar com o surdo, ele faz, por exemplo, o meu sinal é esse aqui, ó, é o I passando aqui na testa. Por quê? Porque meu cabelo fica muito caindo sempre, né? Fica ajeitando o cabelo, então eles colocaram esse sinal em mim. Então, o que que acontece? Muitas vezes, a pessoa chega e vai falar da minha pessoa e faz o sinal. O surdo vai lembrar na mesma hora. Mas se a pessoa esquecer o meu sinal e vai fazer meu nome, ele fala, não lembro. Aí você tem que passar a característica. Não, surdo, ele tem muita facilidade de memorizar o sinal. Então, é muito importante que quando a gente apresentar, a gente falar, a primeira vez, a gente se identificar o nosso nome para ele poder interagir com você e criar um sinal para você. Então, antes da gente aprender os sinais, quero passar para você como é que faz nome. Então, é assim, ó, a letra U, todo mundo tá visível, a letra U, quando você direciona esse lado da mão para a pessoa, você está perguntando o nome dele. Porque se você fosse fazer um português sinalizado, você ia perguntar qual o seu nome. Mas Libra não. É a expressão que vai dar ênfase à frase. Então, se o dedo tiver virado para o seu nome, eu estou te perguntando o seu nome. Se ele virar para o meu lado, eu estou falando meu nome. Então, olha bem a expressão. Se você vai perguntar, quer dizer, qual o seu nome? Olha a minha expressão. Agora, quando eu viro para mim, eu falo meu nome. Então, assim, a expressão já vai formar. Então, você não precisa fazer mais nada. Quando você vira para os outros, ele está entendendo. Você está perguntando qual o seu nome e é que eu estou falando meu nome. Então, quando você fala meu nome, por exemplo, se eu vou apresentar, eu vou falar o meu nome, aí eu vou escrever Ilse e já vou dar o meu sinal. Isso aqui, ó, é sinal. Então, o sinal meu é Ilse. Se você não tem sinal, você vai só apresentar. Né? Meu nome é Ilse, e você perguntar, não tem. Você perguntar a ele, qual o seu nome? Olha, você vê, qual o seu nome? Aí a pessoa vai responder, dando, geralmente o surdo, geralmente ele, a gente, ouvinte, a gente geralmente escreve o nome primeiro, depois a gente dá o sinal. Mas se a gente observar bem o surdo, sempre ele faz o sinal dele primeiro, depois ele fala o nome. Porque ele tem, quando ele faz o sinal dele, ele já imagina que alguém já falou dele e tal, e ele sabe o nome, e você já sabe o nome dele. Então, ele grava primeiro o sinal, para depois ele fazer o nome, diferente da gente, tá? Então, vamos começar aprendendo cumprimento. Poliana, presta bastante atenção. Eu quero chamar a Poliana nessa interação comigo. Quando você chega, Poliana, dentro de uma sala de aula, ou dentro de um ambiente de serviço, que você chega, Poliana, e dá um bom dia, como é que é seu bom dia, Poliana? Fala aí, nós precisamos ouvir você. Bom dia. Mas se você estiver muito feliz, se for aquele dia que você levantou assim, se achando linda, como é que você chega e fala? Bom dia. A Libra também tem toda essa estrutura, tem toda essa movimentação. Então, o que a gente precisa aprender? A gente precisa aprender a colocar emoção no que a gente vai falar, porque ele está visualizando a nossa emoção. Então, se eu vou dar um bom dia, aqui, ó, para começar, para você aprender,
Essa configuração de mão aqui, ó. Essa configuração de mão, tá vendo? A mão fechada, todos fazendo. Quando você direciona ela na sua boca e você abre, significa bom, bem, boa. Esse sinal significa tudo isso. Então, se você vai dar um bom dia, bom dia. Agora, se você quer dar aquele bom dia, tá vendo a expressão? Se você chegar perto do surdo e falar, bom dia, o surdo vai falar, nossa, você tá triste hoje. Mas quando você chega e fala, nossa, hoje você tá feliz. Então, assim, a gente precisa de aprender a colocar a emoção no que a gente tá falando, sem ter que movimentar tanto. Vocês viram que eu não me movimentei tanto, mas eu expressei. E outra coisa, para a gente gravar o sinal, o que, que a gente precisa? A gente precisa de algo para memorizar, porque nós somos ouvinte. E a nossa segunda língua que é a Libras. Então, a gente precisa visualizar. Então, o que acontece? Bom dia é esse aqui, ó. Esse aqui, bom dia. Por que isso? Porque quando... Imagina, você pode ver, quando o dia começa, o sol não nasce, o sol não abre. Então, por isso que, eles fazem esse dedo dia assim, ó. Bom dia. Boa tarde, você vai fazer boa, o sol se põe. Boa tarde. Aqui, ó, configuração de mão em B, e você vai fazer boa tarde. À noite, da mesma forma. Boa noite. A noite escureceu, não tem sol, não tem nada aqui, ó. Então, você vai fazer na mão. Então, aqui, ó, bom dia, boa tarde e boa noite. Todos entenderam? Certinho? Todo mundo entenderam? Então, vamos passar para o próximo slide. Agora a gente vai aprender os dias das semanas. Então, primeira coisa, eu vou ensinar para vocês o sinal de semana. Então, aqui, ó, dois dedos e essa mão. Você vai fazer assim, ó. Se a gente for analisar, o calendário é assim, ó, segunda, terça, quarta, quinta e sexta. Então, é por isso que eles fazem esse aqui, ó. Dois e a mão aberta e rodando assim. Isso significa semana. Então, isso que eu estou falando para vocês, semanas. Então, vamos começar a aprender o dia da semana? Vamos no próximo slide? Vamos aprender dias da semana. Lembrando que quando você vai falar dia da semana, geralmente não tem muita expressão. Então, você não precisa se preocupar em fazer a expressão. Porque você fala segunda, terça, quarta, geralmente a gente não faz expressão. Na Libras não é diferente. A estrutura, a maneira de passar a informação é a mesma. Então, vamos lá começar aqui, ó. Domingo. Eu vou fazer a configuração de mão mostrando para vocês. Depois a gente vai fazer direto. Da mesma forma para vocês memorizar, tá bom? Então vamos lá aqui, ó. A letra D, todos lembram como é que faz a letra D? Aqui, ó. Fecha a mão toda e levanta o dedo aqui, ó. D. Então a gente vai fazer, sinalizar na boca, rodando. Domingo. Domingo. A gente vai fazer aqui, ó. Dois dedos e aqui, ó. Segunda, sem expressão, porque se você fizer a expressão, vai mudar. Então, é segunda, terça, você vai pegar três dedos e vai bater aqui, ó, terça, quarta-feira aqui, ó, quatro dedos, quarta, quinta-feira você vai fazer essa configuração de mão aqui, ó, dois dedos, e você dobra o dedo, a ponta do dedo assim, bate aqui, ó, quinta, e sexta, você vai fazer essa configuração de dedo aqui, vai aqui, ó. Sexta. Tá vendo aqui, ó? Sexta. E no rumo da boca, você vai fazer o sábado aqui, ó. Você vai fazer esse movimento com a mão aqui, ó, na boca. Sábado. Sábado. Então, vamos lá. Domingo. Segunda. Terça. Quarta, quinta, sexta e sábado. Sempre quando vocês for fazer os dias da semana, vocês lembram que no dia da semana, o sinal, ele todos os dias ele tem movimento. Nenhum dia ele faz o sinal. Aqui, ó, a segunda você passando a terça, a quarta, a quinta, a sexta e o sábado. Então, todos os sinais dos dias da semana eles são feitos com movimento. E não é esse aqui, ó. Não é isso. Então, assim, bastante atenção para a gente fazer cada movimento de cada dia. Ok? Todo mundo pegou? Certinho? Tudo bem, pode passar o próximo slide.
A gente tem que pensar que a Libras, além de ser uma língua visual, ela é uma língua que ela expressa a fala da pessoa em cada gesto, em cada sinal, em cada expressão, tanto do corpo quanto das mãos. Então, é muito importante a gente lembrar que a gente precisa estar atento a cada movimento, a cada local que a gente vai sinalizar. Porque se eu sinalizo isso aqui, e se eu sinalizo isso em outro lugar, se eu fizer isso aqui, eu estou sabendo que é segunda sem expressão. Mas, mais para frente, a gente vai aprender muito mais disso. Mas se eu fizer isso aqui, eu estou falando para você assim, lembra? Está vendo que eu fiz a expressão? Então, a gente tem que ter muito cuidado, porque são detalhes que fazem toda a diferença. Por exemplo, esse mesmo sinal que eu faço aqui, se eu fizer aqui, já é outro sinal. Então, assim, a gente tem que ficar atenta ao ponto de gesticulação onde que a gente vai sinalizar. Lembrando que os dias da semana, eles são feitos sempre na área do rosto. Então, você pode ver que a gente fez aqui e fez perto da boca. Então, dias da semana, memoriza, é feito no rosto. Tudo bem? Todo mundo pegou direitinho aí, Poliana? Nossa, Ilse, estou encantada. Eu acredito que o pessoal deve estar treinando aí em casa, né? E agora não mais vai passar vergonha quando encontrar um surdo por aí, né? Pelo caminho. Bom, eu como pedagoga, eu sempre gosto de falar que a aprendizagem, ela precisa ter significado na vida da pessoa, não é mesmo? E então, para isso, a gente convidou, eu e a Ilse, né, pensamos em enriquecer esse mini curso, nós convidamos uma participante para poder falar um pouquinho sobre a experiência que ela tem com a pessoa surda. Ana já está aí? Bom, ela se chama Ana Beatriz Marques. Ela é intérprete em Libras, graduada em Letras, e ela é graduanda em Letras Libras. Também é uma forte participante dos movimentos da pessoa surda aqui em Sete Lagoas, né, em Minas Gerais. Aliás, nós temos inscritos de outros locais aqui do Brasil, né, e, né, professora Ilse? Então, assim, muito bacana esse projeto aí. Legal. E eu gostaria, primeiro, né, Ana, muito obrigada pela sua participação aqui conosco essa noite. Eu tenho certeza que as suas contribuições vão enriquecer mais ainda esse trabalho, esse projeto que a gente pensou com tanto carinho aqui no Unifem. Então, eu gostaria que você falasse um pouquinho da sua experiência, algum relato que você acredita ser importante, principalmente relacionado à questão da pessoa surda no ambiente escolar, regular. O que você diria para a gente hoje? Ok, boa noite para todos. É um prazer estar aqui com vocês. Muito obrigada pelo convite. Tenho uma experiência como intérprete de Libras e também como professora de Libras. Eu trabalho com surdos, alfabetizando surdos adultos que saíram da escola. Na escola do Estado e da Prefeitura, eu trabalho como intérprete. Em uma outra instituição, eu trabalho alfabetizando surdos que já saíram da escola e não sabem português. Porque, infelizmente, o que acontece? O surdo é colocado numa sala de aula e não aprende. Intérprete de Libras não é garantia de aprendizado do surdo. Isso é muito claro. O intérprete de Libras está ali para transmitir a Libras para o surdo, o português, a Libras para o surdo, e o português, o surdo fazendo Libras, transmitir o português para os ouvintes. Então, ele é o mediador deste par linguístico. O que acontece? O surdo é colocado numa escola de inclusão, desde pequenininho. O surdo chega na escola, ele sabe Libras? Ele não sabe Libras. O surdo, ele chega na escola sem saber Libras, porque família de surdo não sabe Libras. É exceção. Tem família de surdo que sabe Libras. Mas isso é o mínimo. Então, o que acontece? O surdo chega na escola sem saber a Libras. Aí é aquela dificuldade para trabalhar com surdo. E nós, como intérpretes, não somos alfabetizador. Não somos.
O surdo ele tem que ser alfabetizado em uma sala de recurso. E isso se o pai permitir, se a mãe permitir. Fono. É estranho, mas fono não gosta de Libras. Fono quer que o surdo seja oralizado. A fono não quer que o surdo use Libras. Aí já atrasa o processo todo. Gente, não são todos as fonos, tá? Porque pode ter alguma fono ouvindo ali e falar, eu não faço isso. Então, não são todas. Como eu sou intérprete e não sou a favor de inclusão para surdos em escola regular, tem o fono que é a favor da Libras. E por que, que eu não sou a favor da inclusão do surdo em escola regular? Porque o surdo não aprende na escola regular. O surdo ele é jogado. A inclusão é linda. Lê tudo sobre a inclusão. É maravilhoso. Mas não funciona. Tem mais de 15 anos que eu trabalho com surdos. Tem mais de 15 anos que eu trabalho como intérprete de Libras. Não funciona, gente. O meu papel é mediar. E o que eu acabo fazendo? Eu acabo dando aula. Eu acabo ensinando português, matemática, geografia, ciência, todas as disciplinas. Isso é função do intérprete? Não. O intérprete é apenas o mediador. Mas, infelizmente, isso não ocorre. São poucas as escolas bilíngues. Esse é o sonho de todos os surdos. Escola bilíngue. E o que são essas escolas bilíngues? São as escolas que usam a Libras e o português como segunda língua. Os professores ensinam as suas disciplinas em Libras. Assim como tem no INES, como tem em Santa Catarina, como tem em São Paulo. Eu visitei alguns lugares, Santa Catarina, que eu apresentei num congresso. É maravilhoso. O surdo aprende desde a educação infantil até o ensino superior, Libras. Ele sai de lá fluente em Libras e na segunda língua, que é o português. Porque a lei é o seguinte, do dia 22 de abril de 2002, que a lei fala? Que a Libras é reconhecida como meio legal de comunicação e expressão do surdo. Mas aí desce um pouquinho, que é um parágrafo único lá. Então, deu com uma mão e vai tirar com a outra. Mas não substitui o português escrito. Então, tem que aprender o português. E isso não acontece nas escolas. O surdo está saindo do ensino médio sem saber ler, sem saber escrever. O surdo está indo para a faculdade sem saber escrever um texto. Então, eu me sinto mal quando eu vejo algo assim. O que, que eu fiz? Um projeto. E o que, que esse projeto faz? Alfabetização de surdos que já saíram da escola. Aí, vamos ensinar esses surdos. Como ele vai aprender a ler? Porque o surdo chega e fala comigo. Eu vi a palavra manga, pediu lá na entrevista de emprego para ir com a camisa de manga. Ué, Ana, camisa de manga. Você quer fruta? Manga. Camisa de manga? Como assim? Como que eu vou usar? Eu falei, é simples, é uma camisa com manga. Então o surdo confundiu o sinal de manga, fruta, com a manga da camisa. Isso é coisa simples. Se desde o início alfabetizasse o surdo na sua língua. Mas isso é a escola dos pais. Tem surdo oralizado que não usa Libras. Tem surdo implantado que não usa Libras. E tem o surdo que usa aparelho e não usa Libras. Tem o surdo que usa os dois, a Libras e o português. Então, isso é a critério dos pais, mas os pais têm que pensar o quê? Vai prejudicar o filho em algum momento. Então, tem que sentar e estudar qual é a melhor maneira de alfabetizar o surdo. Eu trabalhei em 2011 com um surdo que tinha 12 anos, não sabia escrever o nome. Desenvolvemos um projeto para esse surdo, ele foi alfabetizado. Hoje, esse surdo é super desenvolvido. E, através desse projeto, eu escrevi um artigo e apresentei na Universidade Politécnica do Porto, em Portugal. Foi simplesmente maravilhoso. Esse eu considero um trabalho super bem elaborado, porque nós conseguimos alcançar o objetivo de alfabetização desse surdo com 12 anos. E o surdo com 12 anos, o cognitivo dele já foi alterado para alfabetização. Porque ele,
Ele deveria aprender desde criancinha. Descobriram que ele era surdo quando ele tinha 6 anos. Então foi um atraso enorme na vida dele. E o que aconteceu? Ele foi jogado na escola de inclusão. A luta do surdo, a minha luta, a escola bilíngue. Graças a Deus, o governo aprovou para Minas Gerais. Tomara que comece no ano que vem a escola bilíngue em Minas Gerais. E outro projeto também que nós temos que foi aprovado é o ensino de Libras para qualquer aluno, ouvinte ou surdo, no ensino infantil e no fundamental 1 e 2 da escola municipal. Isso foi um ganho imenso para nós. Isso foi um ganho imenso para a comunidade surda, porque a comunidade surda vem sofrendo, ó, desde 1880, onde aconteceu o Congresso de Milão, que foram ouvidos somente educadores surdos, sem a participação, sem a voz de um surdo. Eles decidiram o quê? Que a partir de 1880, nesse Congresso de Milão, não existe mais língua de sinais, porque foi do mundo inteiro. Esse Congresso de Milão resolveu isso, foi no mundo inteiro. Então, no Brasil, lógico, chegou até aqui, nós ficamos simplesmente de 1880 até 2002 proibidos de usar Libras. Não podia. Aí começou com o oralismo, fracasso total. Começou com outras ideias, gestos, fracasso total. Aí o que fizeram? Implantaram a comunicação total. Que também não deu muito certo. Até que 22 de abril de 2002, depois de 122 anos, a Libras foi reconhecida no Brasil. Nos outros países, aconteceu um pouco antes. Mas o surdo sempre foi tratado dessa maneira. Alguma pergunta? Algo mais que vocês queiram saber? Não, Ana, é muito bom o seu ponto de vista, né? Eu acho que essa questão de trazer para a realidade, tanto para a comunidade externa, quanto para a comunidade surda, é super interessante. Agradeço totalmente as suas contribuições. E eu gostaria de ressaltar o seguinte, que essa questão do atendimento à pessoa com deficiência, ela exige um atendimento multidisciplinar, né? É o fono, é algum neurologista, qualquer profissional que atenda às necessidades que essa pessoa apresentar. E quando a gente pensa nessa questão da oralidade, né, onde o fonoaudiólogo pensa tratar mais a oralidade do que não trabalhar a Libras, eu imagino que, não sou profissional da área, claro, né, eu imagino que deve ser de forma a facilitar, vamos dizer assim, a vida dele futuramente, né? De forma que ele possa, por exemplo, aprender a oralidade e, consequentemente, aprender a Libras pós, né? Depois, de forma a conseguir lidar em qualquer situação. Mas nem surdo, todo surdo consegue oralizar. Temos que perceber isso. A grande maioria do surdo não consegue, né? Uma parcela do surdo não consegue oralizar. Sim, claro. E uma questão que eu também acho muito importante é a orientação para a família, né? É necessário que se oriente o passo a passo, porque as pessoas não são especializadas para tal, né? Aquele profissional que está ali atendendo é o intérprete, é o psicopedagogo, é o fonoaudiólogo, que vai traçar o caminho ali mais certo a se seguir, de forma que ele alcance sucesso. Ana, muito obrigada pela sua participação, agradeço imensamente, viu? As suas contribuições foram ótimas para engrandecer esse momento que a gente teve hoje. Eu que agradeço pelo convite. Bom, Ilse, eu estou louca querendo saber a enquete. Fala pra gente, existe ou não gírias na língua brasileira de sinais? E se existe, eu quero um exemplo, por favor. Com certeza que existe.
A nossa língua é uma língua de movimento e que ela acontece da mesma forma. O jovem, ele usa gíria. E no meio do surdo, não é diferente. Eles usam também. Então, por exemplo, quando a pessoa, às vezes, as mensagens falam af. Então, sinal de af. Aí vai depender da intensidade. Por exemplo, af, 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 af. O A e o F. Af. Mas af. Então, ele vai dar entonação e emoção a partir do que ele faz, né? Por exemplo, sinal de ficar em português, da palavra ficar. Este é o sinal da palavra ficar. Mas sabe aquele ficar de namorar, de paquerar? Eles usam esse sinal aqui, ó. Ficar. A mão em configuração assim vai batendo. Isso é ficar, né? Eles costumam até esconder aqui, ó. Ei, tá ficando, ó. Então, esse sinal é de ficar, gíria. Outra coisa também que usa muito é... top, né? Nossa, top demais. Então, que top. Top. Então, são sinais que eles usam e expressão facial para expressar esse tipo de nu. Aquela menina lá, top. Né? E então, é assim que acontece. Então, acontece gíria, sim. A Libra tem a comunicação informal e formal, como qualquer outra língua. Então, gírias acontecem muito. Para frente, eu vou passar mais algumas gírias para vocês, interessante. Combinado, Poliana? Combinado, Ilse. Muito bom, muito bom. Bom, a gente se encerra aqui, então, esse primeiro encontro. Lembrando que, se você é aluno Unifem, deixa para a gente, preenche o formulário, coloque sua matrícula. Se você não é aluno, preencha também. Pode colocar lá o 00, pessoal. Eu estou acompanhando vocês aqui. Só um comentário aqui, Ilse. Janaína Brandão. Ana, conheci há pouco um surdo com 35 anos que não sabe a Libras e automaticamente não é alfabetizado. Na sua opinião, você acha que ainda tem o recurso de intervir com o seu ensino para essas pessoas? Bom, Ilse, a Ana já saiu, né, da sala. Você gostaria de responder? Como é que fica essa questão da alfabetização da pessoa surda na idade adulta? Na realidade, é uma escolha, uma opção, né? Então, muitas vezes, a pessoa, ela cresceu sem a Libra ser inserida na vida dela. Então, com 35 anos, então, primeiro, a primeira posição que a gente tem que saber, você quer aprender a Libras? E a gente tem que começar do zero. Começar com o alfabeto manual, inserir cada sinal e usar sempre um papel, uma caneta para mostrando ele a letra A, que é a escrita em português, com o sinal da letra A. Então, é como se estivesse inserindo as duas línguas ao mesmo tempo. É um trabalho árduo, mas que facilita a vida do surdo. Só que primeiro tem que saber se a pessoa quer, porque muitas vezes a pessoa não quer. A pessoa acha que ela já não quer mais. Mas é o tipo da pessoa que ela fica excluída. Então, assim, eu conheci, quando eu comecei a Libras, eu conheci uma cunhada minha, ex-cunhada, e que ela sabia Libras e parou de usar Libras porque a família decidiu que não proibiu de usar Libras. E depois eu percebi a dificuldade dela, que ela repetia só a última palavra. Então, quando eu falei com ela, você quer aprender? Então, ela pegou assim rapidinho, porque como é uma língua natural dele... Com certeza, quando você começar a aprender, assim, ensinar, ele vai aprender muito rápido. Quando a minha primeira experiência como intérprete, Poliana, eu entrei numa escola com uma menina de quarto, ela estava no quarto ano, e ela sabia só o alfabeto manual. Ela conversava tudo por datilologia. E criança é muito fácil de interagir, então a sala inteira sabia datilologia. Quando eu cheguei lá, que eu vi os menininhos com a mão assim, eu até assustei. E quando eu cheguei lá, que eu falei com ela... Qual a primeira matéria? Ela falou, o que é isso? Aí eu fiz matéria e fiz a datilologia de matéria. Ela olhou para mim assim e escreveu matemática. Aí eu fiz o sinal de matemática. Ela perguntou, português, ciência, história. Depois disso, ela nunca mais quis saber da datilologia. E ela desenvolveu isso muito rapidamente. Então, mesmo esse surdo tendo 35 anos, você pode ter certeza que ele vai ter uma facilidade muito grande de desenvolver. Mas sabendo que precisa de inserir a Libra juntamente com o português para ele fazer essa colocação e ele conseguir acompanhar a pessoa que vai inserir esse ensinamento para ele. Ok? Ótimo, ótimo. E o sinal de aplausos, Ilse? Maria Carolina Brandão perguntando. Gente, aplausos. Ah, muito bom. Aplausos.
Muito bom. Isso aqui, bom, ó, pessoal. Aí você confunde muito, é, Poliana, parabéns. Isso aqui é aplausos. Isso aqui é parabéns, tá? Ah, ótimo. Bom, é, então, vamos encerrar, né, esse nosso primeiro encontro. Lembrando que na próxima semana é o segundo encontro do Libras Consciente. E convido você, né, se você gostou desse primeiro encontro, a estar conosco nos próximos, claro. Se você já é aluna aqui do Unifem, parabéns, né, por estar aqui conosco essa noite. Para o pessoal que é da comunidade externa e que ainda não é nosso aluno, convido você a dar um passeio. Como é que é o sinal de passeio, Ilse? Faz aí para mim, por favor. Mas, na realidade, passear. É o contexto, o significado. Esse passear... Passear no nosso site. Na realidade, passear, eu estou passeando. Estou indo no shopping, né? Qual é a importância da Libras? Estou passeando. Ótimo. Estou indo no shopping, mas esse passear é... observar. Ah, então convido você a observar, a dar uma passeada lá no nosso site para você descobrir os nossos diversos cursos que a gente oferta aqui no Unifem, tanto na modalidade EAD, quanto na modalidade presencial. Tudo bem? Então, ok. E o lembrando os alunos que semana que vem a gente vai praticar muitos sinais, muito, fazer ginástica, praticar o alfabeto manual, porque semana que vem é só prática. E no final a gente tem uma surpresa muito legal para eles. Aguardem. Ótimo. Aguardem toda semana que vem. Ótimo. E seguir também, aí você vai fazer o sinal para a gente, pessoal. O nosso Instagram, como que é o Instagram, Ilse? O nosso Facebook. Facebook. E se ainda não é inscrito no nosso canal do YouTube aqui no Unifem. Unifem, o sinal da faculdade Unifem. Já está na hora, porque por lá, por aqui, né, pessoal? Tem muita novidade bacana. Eu tenho certeza que você vai adorar. Bom, sem mais delongas, ó, boa noite para vocês, né? E até o próximo encontro. Tchau. Tchau, gente. Foi um prazer estar com vocês. Até segunda que vem.